Bom dia, almas boas. Hoje eu acordei logo com. Bom, tomando aqui meu cafezinho, né? Que é de lei. Adoro um cafezinho. Aí um petista mandou um versículo dizendo que eu tava com ódio, não sei o quê. A conversa de petista agora é essa. Tão santinho, né? Esse povo. Aí você vai no Facebook deles. De 2 em 2 minutos é uma paulada em Temer, em Aécio, em não sei quem, e fica querendo que a gente não tenha atividade política. É, estamos vivendo uma época de ativismo político, né? Já tem ativismo social, já tem ativismo ecológico, agora é ativismo político. Até Lula velho ser preso, porque esse bicho não pode ser presidente, um camarada desse, maior organizador. Dessa esculhambação que tá aí. Bom, mas o assunto aqui é outro. Eu quero dizer, os petistas ficam entrando no meu Facebook e dizem assim: você só fala de Lula, do PT, porque você não fala dos ladrões aí de Natal. Aí, bom, se ele manda eu falar dos ladrões de Natal, eu acredito que ele fala, né? Aí vou lá no Facebook dele, não tem uma linha. Aí diz assim: ah, porque você só fala de Lula, do PT, porque você não fala de Aécio, não sei o quê. Eu já disse 200 mil vezes que dos outros eu passei 20 anos falando. Quando eu era petista, eu passei 20 anos falando desse povo. Eu digo, eu não tenho mal o que falar desse povo, não. Eu quero falar de ladrão novo. Ladrão novo é o PT. Só que aí, como ele manda eu falar, eu vou lá e não vejo nada. O que é que eles fazem? Eles pegam esses posts já fabricados aí pelo marketing petista e fica reproduzindo. Então eu estou começando a perceber que o que eles gostam mesmo é o que as pessoas gostam é de gente que escreve. E eu escrevo. Então, como eles não têm muita capacidade de escrever, só fica reproduzindo esses posts, véio, que ninguém nem lê mais, com aquele link daquele site velho amestrado que a gente descobriu que era tudo pago, tudo recebia bola. Aí eles, já que eles não têm capacidade de escrever, querem terceirizar. Eles são contra a terceirização. Agora, porque Dilma era a favor, né? E Lula defendeu. Agora só conta, que também é outro aspecto. Tudo que está aí de reforma, Lula e Dilma defendiam no governo do PT, porque tinha que fazer, porque tinha que modernizar, aí agora é tudo contra. Então eles ficam dizendo, por que você não fala disso? Por que você não fala daquilo? Aí eu vou lá e não encontro. Então, na verdade, eu acho que é uma incapacidade que eles têm de escrever, porque só. É uma sofá de reproduzir, poxa, e quer que os outros falem. Que situação, rapaz!